Fala galera da Vila Sônia, estamos aqui na Francisco Morazan e temos novidades aqui, ó. É a Lock Toy, vamos dar uma olhada? Toda nova. É o Wagner, tudo bem, Wagner? Fala Eduardo, tudo bom? Oi, Riba, tudo bem? Riba, a Lock Toy hoje é uma empresa que vai além de brinquedos. É utilidade no dia a dia para mães, pais que estão com crianças até 7 anos, 8 anos. Temos aqui moto, carrinho. Carrinho para tirar foto aí para o seu filho. Temos os estofados. Essa é uma piscina de bolinha 90 por 90 para bebê. Algo que normalmente não se tem nos lugares. Temos cadeirinhas de descanso, motinho de passeio, andadores, bebê conforto aí para te ajudar no dia a dia. Às vezes ela comprar aquilo que vai usar 2, 3 meses, ela aluga com a gente, pode ficar com isso esse tempo, 2, 3 meses. Existe também a experimentação, porque às vezes aquela cadeirinha não ficou boa para o seu filho, você troca, vem aqui, aluga outra, pega outro tipo. Aí, gente, segue a dica aí, a Lock Toy está aqui para servir o pessoal do bairro, quem isso tiver aí. Interesse. Locktoy.com.br, escolhe a região, São Paulo, digita seu CEP, e aí a gente entrega lá, você paga, a gente entrega lá para você e retira no dia combinado.